primeiro lugar, queria agradecer muito o convite da diretoria da UAB Santos para que a gente pudesse participar junto com a advocacia santista e da região sobre temas importantes do cotidiano. A questão da investigação defensiva, ela aborda muito a questão dos direitos de investigação do suspeito, mexe muito com o direito penal, com o processo penal, que são temas que estão na moda, sobretudo hoje, em que temos um julgamento importante, histórico, no Brasil, em que se reavalia a questão da prisão em segunda instância, a possibilidade de execução antecipada e a sua harmonização com a Constituição Federal. Então, são questões que são recorrentes, são diárias, que a advocacia, sobretudo aqueles que militam no direito penal, vivenciam diariamente. Pelos índices numéricos que foram apresentados ao longo das sustentações e durante os votos apresentados até este momento, nós percebemos que no Brasil nós temos 800 mil presos, 40% deles provisórios. Mas o número que será atingido por essa decisão era um número bastante reduzido se comparado com os 800 mil presos. Dizem aí por volta de 4.500 presos, 4.500 pessoas que se acham portando nessa condição. É um número muito grande, mas se cotejado com todo o universo dos 800 mil, é um número pequeno. Então, independentemente disso, o que nós temos que ter em mente é que o Supremo hoje se reafirma, e durante o período do julgamento, se reafirma como o verdadeiro guardião da Constituição. É evidente que muitos temas no Brasil, não só direito penal, nós temos direito de família, direito previdenciário, são tormentosos, trazem paixões, trazem discussões que levam aos extremos. E nessas ocasiões, nessas oportunidades, compete ao guardião maior da nossa Constituição Federal, que é o Supremo Tribunal Federal, a balizar as diretrizes e os cânones que toda a sociedade deve seguir. O que nós temos que ter em mente é que o Supremo deve pensar e refletir o dispositivo abstratamente, não pensando no caso A, no caso B, no caso C, porque aí viraria casuística. É importante que ele tenha uma concepção abstrata, conceitual, pensando em toda a sociedade, em toda a coletividade, sem nenhuma pessoa específica. Todo debate que se agrega conhecimento, não só por parte do palestrante, mas também por parte daquele que nos ouvem, porque as perguntas ao final são interessantíssimas para o enriquecimento da perolação, dos debates, da cultura jurídica e das dicas que aquele que tem um pouquinho mais de experiência, mormente experiência nos tribunais, nos reclamos defensivos nos tribunais, enriquece. Não só aquele que é o palestrante, mas também aquele que interage com o palestrante, trazendo luzes ao debate jurídico concernente a um tão importante tema que são os recursos em segunda instância. Em uma reunião da comissão, nós entendemos que deveríamos trazer temas atuais e de suma importância para a advocacia que atua com direito penal, advocacia criminal, né? Então, os dois temas de hoje são deveras relevantes: investigação defensiva, palestrante Dr. Ricardo Toledo, e recursos em segundo grau, Dr. Eugênio Malavasi, que todo mundo conhece na Baixada Santista, que está no estado de São Paulo. Falarão sobre esses dois temas que são tão importantes para o direito penal e contamos com a presença de vocês.